Irmãos e irmãs, nesta solenidade de Todos os Santos, nos reunimos para celebrar a vitória daqueles que nos precederam na fé e estão junto de Deus. Esta celebração é marcada pela alegria e pela esperança. Alegria porque muitos são na eternidade, muitos sabemos, porque sabemos que muitos estão na eternidade com Deus. São para nós modelos e intercessores. Esperança porque a vitória dele nos anima a continuar no caminho que nos conduz para a eternidade. Canto da entrada, número 165. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No dia em que celebramos a vitória de Cristo sobre o pecado e a morte, também nós somos convidados a morrer para o pecado e ressurgir para uma vida nova. Reconheçamo-nos necessitados da misericórdia do Pai. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cristo, tem de piedade de
Deus eterno e todo-poderoso, que nos dais celebrar numa só festa os méritos de todos os santos, concedei-nos por intercessores tão numerosos a plenitude da vossa misericórdia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um outro anjo que subia do lado onde nasce o sol. Ele trazia a marca do Deus vivo e gritava em alta voz aos quatro anjos que tinham recebido o poder de danificar a terra e o mar, dizendo-lhes: não façais mal à terra, nem ao mar, nem às árvores, até que tenhamos marcado na fronte os servos do nosso Deus. Ouvi então o número dos que tinham sido marcados. Eram 144 mil, de todas as tribos dos filhos de Israel. Depois disso, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, e que ninguém podia contar. Estavam de pé diante do trono e do Cordeiro, trajavam vestes brancas e traziam palmas na mão. Todos proclamavam com voz forte: a salvação pertence ao nosso Deus, que está sentado no trono e ao Cordeiro. Todos os anjos estavam de pé, em volta do trono e dos anciãos e dos quatro seres vivos, e prostravam-se com o rosto por terra diante do trono, e adoravam a Deus, dizendo: amém. O louvor, a glória e a sabedoria, a ação de graças, a honra, o poder e a força pertence ao nosso Deus para sempre. Amém. E um dos anciãos falou comigo e perguntou: quem são esses vestidos com roupas brancas? De onde vieram? Eu respondi: tu é que sabes, meu Senhor. Então ele me disse: esses são os que vieram da grande tribulação, lavaram e alvejaram as suas roupas no sangue do Cordeiro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É assim a geração dos que procuram o Senhor. O Senhor pertence à terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras e inocente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram e
do Deus de Israel buscam a face. É assim a geração dos que procuram o Senhor. É assim a geração dos que procuram o Senhor. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, vede que grande presente de amor o Pai nos deu, de sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos. Se o mundo não nos conhece, é porque não conhece o Pai. Caríssimos, desde já somos filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou o que seremos. Sabemos que, quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque o veremos tal como Ele é. Todo o que espera nele purifica-se a si mesmo, como também Ele é puro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Penais a carregar, pesado fardo, e descanso eu vos darei, diz o Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se. E Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós, por causa de mim, alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor.
Queridos irmãos e irmãs aqui presentes para esta celebração da Eucaristia, na solenidade de todos os santos, aqueles também que nos acompanham pela Rádio Luz e Alegria e pela FWTV, nós hoje olhamos para o céu, olhamos para a glória eterna de Deus e ali descobrimos e encontramos irmãos e irmãs como nós, homens e mulheres que viveram a sua vida, que enfrentaram as mesmas dificuldades, a mesma luta, o mesmo trabalho que nós hoje enfrentamos. Os santos são pessoas exatamente iguais a nós. Nós não podemos imaginar, quando olhamos a imobilidade de uma imagem sagrada que representa os santos, por exemplo, a imagem de Santo Antônio, não podemos imaginar que Santo Antônio foi um homem imóvel, foi uma estátua que nunca sofreu nada, que nunca ouviu nada, que nunca sabia de nada, que nunca falava nada. Não, a estátua, a imagem representa a realidade de uma vida consagrada a Deus, aos irmãos, que buscou responder aos apelos de Deus, aquilo que Deus lhe pediu a cada um deles, a cada momento, a cada instante da vida. E pela sua fidelidade, pelo seu esforço, pela sua luta, eles se transformaram em santos. Ninguém nasce santo. Aliás, todos nós nascemos no estado de pecado, o pecado original. O batismo nos dá a graça santificante, a graça que nos santifica. Mas esta graça vai encontrar depois, durante a vida, a nossa correspondência, o nosso esforço, a nossa luta. Na verdade, a graça é o mais importante, mas Deus pede de cada um de nós o esforço, a luta. A primeira leitura de hoje, tirada do livro do Apocalipse, o apóstolo São João tem assim uma visão do céu, uma visão do reino de Deus, do reino eterno, para onde nós todos estamos nos dirigindo, estamos orientando a nossa vida e queremos chegar, se Deus nos ajudar e se nós procurarmos ser fiéis a Ele. E a visão de São João tem que ser compreendida, porque São João relata uma realidade sobrenatural usando uma linguagem humana. É muito difícil. É a mesma coisa que nós, por exemplo, se alguém nunca, não sei, tomou sorvete de chocolate e a gente for tentar explicar para uma pessoa o que é e que gosto tem um sorvete de chocolate. É impossível, porque é necessária a experiência, o sentir o gosto daquele elemento. É a mesma coisa que nós entendermos as realidades do céu aqui na Terra, com uma visão limitada, com uma visão naturalmente humana. Nós podemos imaginar, podemos assim entender algumas coisas, mas a realidade profunda da vida eterna, nós não vamos entender só quando estivermos lá. E São João, de certa forma, teve essa visão e tenta transmitir com uma linguagem humana uma visão sobrenatural. E esta visão, ela tem elementos que devem ser entendidos. Por exemplo, a quantidade de pessoas que estão no céu. Existem até algumas seitas religiosas que tomam isso ao pé da letra. 12 mil de cada tribo, 12 mil por 12, dá 144 mil. Então tem gente que diz, lá no céu só vão estar 144 mil, os outros não vão entrar. E vão ficar aqui na terra, numa alegria, digamos assim, humana, simplesmente humana, não sobrenatural. Ora, isso é uma leitura absolutamente errada da Bíblia.
Porque este número é um número simbólico. 12 são as tribos de Israel. 12 multiplicado por 12, por 12 mil é um número pleno, é um número cheio. E por isso o resultado dos 144 mil, na verdade o que querem dizer é que o reino dos céus é para todas as pessoas. Não há limite para o amor de Deus. Não há limite para a misericórdia, para a salvação de Deus. Portanto, há lugar para todos. Ninguém pode se sentir excluído, ou porque faz parte de uma raça, ou porque tem um tipo de estudo, ou porque, enfim, algo que limitasse humanamente a possibilidade de ir para o céu para viver a felicidade com Deus. Não há limite. Por isso, esse número simbólico, esse número cheio, como se costuma dizer, dos 144 mil. Este número representa a abertura de coração de Deus, que acolhe todos os seus filhos e que oferece a todos os seus filhos a salvação, a felicidade eterna no céu. Depois da segunda leitura, nós ouvimos o trecho da primeira carta de São João, que também é o autor do Apocalipse. Então, na verdade, as duas leituras de hoje foram escritas pelo apóstolo São João. E nesta segunda leitura de hoje, São João nos conta a razão principal da santidade cristã. Por que que nós podemos pensar, nos conhecendo, conhecendo as nossas fragilidades humanas, conhecendo os nossos defeitos, porque todos temos, só Jesus não teve nenhum defeito, e Nossa Senhora não teve nenhum defeito, porque não tiveram o pecado original. Mas o resto da humanidade, todos nós, precisamos fazer um esforço imenso para poder dar passos, muitas vezes até passos pequenos, em direção ao amor e à misericórdia de Deus, para corresponder o que Deus nos oferece. E nesta leitura, São João nos diz por que razão nós não podemos desanimar. Nenhum de nós tem o direito de dizer assim, ou de pensar sequer, a santidade não é para mim. Esta história de que Deus quer que nós sejamos santos, e que nós somos batizados e recebemos a graça santificante, para que nós de verdade possamos ser santos aqui neste mundo, ter uma vida de fidelidade a Deus, de fidelidade às coisas que Ele nos pede. Eu nunca vou conseguir isso, não adianta eu tentar, deixa para lá. É melhor eu tentar somente não pecar, basta isso, não fazer coisa errada. Só isso já é bom, só isso já vai me levar para o céu. Para que nós não pensemos assim, porque este é um pensamento errado, e não é um pensamento digno daquilo que Deus espera de nós, São João nos explica o princípio da santidade cristã. O princípio é que Deus nos fez seus filhos. Este é o princípio fundamental. Esta é a razão principal pela qual todos nós podemos aspirar e podemos buscar a perfeição na vida cristã. Porque somos filhos de Deus. E porque, como somos filhos, Deus jamais nos abandonará. Irmão, irmã, a maioria de vocês aqui, ao menos os que têm família, têm os seus filhos. Sabe o que significa o amor de um pai, o amor de uma mãe por um filho, por uma filha? Sabe o que significa sentir no coração vivo este amor, que se sacrifica, que busca o bem daquele filho, daquela filha, fazendo muitas vezes sacrifícios que ninguém faria, ninguém pensaria em fazer, mas você pai, você mãe faz. Ora, se isto, nós que temos um amor tão imperfeito, nós somos capazes de fazer, imagine o que Deus pode fazer por nós. Imagine como o amor de Deus pode transformar a nossa vida. Nós
acertamos quando pensamos assim. Eu não consigo, muitas vezes, sanar, curar, enfrentar um defeito, uma fragilidade que eu tenho. Está muito certo pensar assim. Nós não conseguimos, mas Deus consegue. Deus pode tudo. E Ele fará tudo para nos conduzir para o seu reino. Ele, nesta vida, o que faz é nos pegar pela mão, é nos puxar, é nos empurrar. E quando nós não conseguimos mais caminhar, talvez porque nos sentimos tão frágeis, tão pecadores, neste momento Deus nos pega no colo e nos leva nos seus braços em direção ao seu reino. Por isso, a filiação divina, o fato de que nós somos filhos de Deus, deve ser para nós o eixo sobre o qual gira a nossa vida cristã. Aí está o segredo de um cristão feliz, de um cristão que se sente amparado, que nunca desanima, que nunca se entrega, nunca desiste, porque se sabe filho de Deus. E como filho, Deus jamais nos tirará o direito do céu, a não ser que nós não queiramos, a não ser que nós neguemos a Ele e não queiramos aquilo que Deus tem para nos dar. Mas enquanto Deus ver em nós luta, trabalho, esforço, tentativas, começos e recomeços, porque a vida cristã é isso, a vida cristã é começar e recomeçar a cada dia, tudo de novo. Nós nunca dormimos sobre as vitórias do passado. Nunca podemos pensar assim: hoje eu vim à missa, domingo, amanhã é segunda-feira, então amanhã eu já tenho ganho um espaço na minha vida cristã que foi a missa de ontem. Não, para a missa de ontem, no caso seria hoje, valeu a luta, valeu o esforço para hoje. Amanhã é uma nova luta, é um novo começo, é um novo esforço para nos aproximar de Deus. E como isso acontece com as coisas boas que acontecem na nossa vida, também acontecem com as coisas más, também acontecem com o pecado. Nada é definitivo. Meu Deus, mas hoje eu fui infiel a Ti, eu não rezei, eu fui preguiçoso, eu ofendi alguém, eu fiz alguma coisa errada, cometi não sei que crime que me pesa na consciência. Está tudo terminado? Não, não está terminado. Amanhã é o novo dia. Hoje mesmo já começa o dia de amanhã, porque o coração de Deus está aberto, escancarado, para nos acolher, para nos abraçar e nos devolver a sua graça e o seu amor. E finalmente, o Evangelho das Bem-aventuranças, como nós escutamos, nos fala qual é o segredo da santidade cristã. O segredo é ser como Jesus, porque Jesus era isso, era pobre em espírito, Jesus era aflito pelo sofrimento e pelos pecados dos outros, Jesus era manso de coração, Jesus tinha fome e sede de justiça, Jesus era misericordioso. As bem-aventuranças, elas, mais do que dizerem o que nós temos que fazer, elas nos ensinam o que era Jesus, quem era Jesus e como nós podemos identificar a nossa vida com Ele. O segredo da santidade cristã não é fazer coisas estranhas, não é fazer coisas que deixem os outros de boca aberta, como que dizendo: olha, meu Deus, olha que malabarismo esse meu irmão fez para ser mais santo. Não, a vida cristã, a santidade cristã está em fazer com amor as coisas pequenas de cada dia, o cumprimento do pequeno dever de cada dia, procurando ser Jesus para os outros e ser Jesus para o Pai. Assim nós vamos para o céu. Pedimos a ajuda dos santos. Eles são nossos modelos, no sentido de que nós olhamos para eles e nos sentimos animados a caminhar para o céu, e são também nossos intercessores. Pedimos a sua intercessão. A nossa oração se dirige a Deus, levada por Jesus na comunhão do Espírito Santo, mas nós pedimos que eles
que estão no céu, rezem por nós, intercedam por nós, para que um dia nós também possamos estar ali com eles na felicidade eterna do céu. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs caríssimos, na solenidade que nos une a todos os santos e santas de Deus, oremos àquele que pode saciar a nossa fome de santidade e de vida. E depois de cada prece, digamos com alegria: santificai, Senhor, a vossa Igreja. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pela Santa Igreja de Deus, para que no dia da manifestação de Jesus Cristo apareça resplandecente em todos os seus membros, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que venham um dia a contemplar no céu aquele que na terra os chamou ao seu serviço, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos que regem os destinos das nações, para que Deus lhes dê o dom da sabedoria, da prudência e da verdade, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos que choram e pelos que sofrem perseguições por amarem a justiça e a verdade, para que se alegrem com todos os santos do céu, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Pelos que andam cansados e oprimidos, para que sintam a presença de Jesus e neles encontrem o descanso, alívio e força, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Por todos nós que celebramos esta solenidade, para que Deus nos junte aos seus eleitos e um dia nos mostre o rosto de Cristo glorioso, oremos, irmãos. Santificai, Senhor, a vossa Igreja. Oração pelas vocações. Jesus, Mestre divino, que chamastes os apóstolos para vos seguirem, continuai a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas. Dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Canto das Oferendas, Ofertas Singelas, número 211.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Possam agradar-vos, ó Deus, as oferendas apresentadas em honra de todos os santos, certos de que eles já alcançaram a imortalidade, esperamos sua intercessão contínua pela nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Festejamos hoje a cidade do céu, a Jerusalém do alto, nossa mãe, onde nossos irmãos, os santos, vos cercam e cantam eternamente o vosso louvor. Para essa cidade, caminhamos pressurosos, peregrinando na penumbra da fé. Contemplamos alegres na vossa luz tantos membros da Igreja que nos dais como exemplo e intercessão. Enquanto esperamos a glória eterna com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa bondade cantando a uma só voz. Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco. E concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santo Antônio, os bem-aventurados Manuel e Adílio, e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, comigo, vosso indigno servo, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por Ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Senhor
nos comunicou o seu Espírito. Com a confiança e a liberdade de filhos, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. As águas frescas e ao
atravesso o vale escuro. Nada temo, estás comigo, teu bordão e teu cajado ao meu lado me dão força. Ao celebrarmos, ó Deus, todos os santos, nós vos adoramos e admiramos, porque só vós sois o santo. E imploramos que a vossa graça nos santifique na plenitude do vosso amor, para que desta mesa de peregrinos passemos ao banquete do vosso reino. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bem, para todos já devem saber, mas Monsenhor Leonir já está de volta para em casa, está agora repousando e recuperando-se pouco a pouco, assim com a alimentação e tudo isso, com a comida de hospital não deixa a pessoa muito animada. Então ele agora, pouco a pouco, está voltando
a alimentação normal. Ainda ele deve algumas vezes ir até Ijuí para um curativo, mas o estado clínico do Monsenhor, estive lá, fui buscá-lo em Ijuí, Diácono Arildo também, junto, e o Marco da rádio, fomos os três. O médico estava ali conosco, nos explicou tudo. Então a perspectiva é ótima, melhor possível. Só precisamos rezar para que ele possa agora recuperar novamente as forças, emagrecer um pouquinho e poder novamente, pouco a pouco, vai retomando o trabalho. Vamos ter paciência. Eu sei que muita gente gostaria de visitá-lo e tudo isso. De coração digo, penso que não é o momento para isso. Ele não pode se cansar, ele tem que descansar. E vai estar aqui conosco. Ontem, por exemplo, concelebrou a Santa Missa. E pouco a pouco ele vai voltando ao normal. Eu penso que assim é mais natural a retomada da sua vida normal aqui entre nós. Também, somente para assim vocês saberem, eu passei três dias no nosso seminário maior em Viamão, como uma visita pastoral que o bispo faz periodicamente ao seminário. Encontrei a comunidade dos seminaristas muito bem, de ânimo, de coragem, os formadores também, os meninos estudando bastante, rezando e se dedicando à formação para serem bons padres. Este ano, no final do ano, Deus nos dá a graça de termos mais quatro novos padres para a nossa diocese. É uma grande graça de Deus para nós. Então, peço que vocês não deixem nunca de rezar pelos seminaristas. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, glória e exultação dos santos, que hoje celebrais solenemente, os abençoe para sempre. Amém. Livres por sua intercessão dos males presentes e inspirados pelo exemplo de suas vidas, possais colocar-vos constantemente a serviço de Deus e dos irmãos. Amém. E assim, com todos eles, vos seja dado gozar a alegria da verdadeira pátria, onde a Igreja reúne os seus filhos e filhas aos santos para a paz eterna. Amém. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma boa semana. Deus acompanhe a todos. Aquele que nasceu no